Obrigada por não contribuir com esmolas ou cadeiras de ambulância nas estações e trens. Hello. Please do not give to beggars or purchase from informal peddlers in our stations and trains. Próxima estação. Next station. Higienópolis Mackenzie. Estação. Station. Higienópolis Mackenzie. Próxima estação. Next station. República. Transferência para linha 3 de vida do metrô. Access to subway line 3. Red. Estação. Station. República. Transferência para linha 3 vermelha do metrô. Access to subway line 3 red.